Nelson de Jesus Silva, ou simplesmente Dida, nasceu em 7 de outubro de 1973 em Irará, Bahia, Brasil. Porém, quando Dida tinha apenas 3 meses, a família dele se mudou para a cidade de Lagoa da Canoa, em Alagoas, onde Dida viveu toda a sua infância. O primeiro esporte que o pequeno Dida praticou foi o vôlei, mas logo depois viu que saía melhor, mais precisamente no futsal. E desde pequeno, sua posição preferida já foi o gol. Aí, em 1990, aos 17 anos, fez sua estreia no modesto Cruzeiro de Arapiraca. Ali, Dida chamou a atenção do Vitória, que o contratou em 1992. Nesse ano, apesar de Dida estar na reserva, foi campeão com o time do Campeonato Baiano. Já em 1993, se torna o primeiro goleiro do Vitória. E aí, disputa o Campeonato Brasileiro, onde o Vitória terminou em segundo lugar. E Dida foi eleito o melhor goleiro daquele campeonato. Assim, Dida chamou a atenção de grandes clubes brasileiros. E aí, no começo de 94, o Cruzeiro compra o jovem Dida, que tinha apenas 20 anos, para ser justamente o primeiro goleiro do time. O jogador que foi vice-campeão brasileiro pelo Vitória da Bahia chegou hoje à tarde a Belo Horizonte. Deus vai fazer ótimas campanhas aqui no Cruzeiro e trazer bastante títulos. Assim que chegou, conquistou o Campeonato Mineiro daquele ano. Já em 95, conquista a Supercopa Master e a Copa Ouro. Também nesse ano, é convocado pela primeira vez à seleção brasileira como terceiro goleiro para disputar a Copa América daquele ano, onde o Brasil perdeu na final para o Uruguai nos pênaltis. Em 96, volta a conquistar novamente o Campeonato Mineiro. E nesse ano, o goleiro participa das Olimpíadas, onde foi o titular daquele time. Porém, o Brasil perdeu novamente na final para a Nigéria. Ainda no mesmo ano, com o Cruzeiro, conquista a Copa do Brasil. Vai tentar, Luizão chegou por trás, olho no lance, Dida de novo fechou. Olho no lance, que em cima do gol. Milagre, milagre, milagre do Parque Antártica. Milagre no Parque Antártica de novo. E termina o Campeonato Brasileiro sendo eleito novamente o melhor goleiro da competição. Agora o ano de 97 foi extremamente espetacular para Dida. Ele conquista pela terceira vez o Campeonato Mineiro e aí conquista a grande Libertadores da América. O Dida naquela Libertadores mostrou com certeza todo o seu potencial. Isso inclui a grande habilidade que ele tinha de pegar pênaltis. Uma prova disso foi na semifinal da Libertadores contra o Colo-Colo, onde o jogo foi para os pênaltis. Ele era sensacional, sensacional pegando pênaltis. Bassai correu, Dida, sensacional! Ele gira para um lado, gira para o outro, ficou no meio do gol e pegou, Raul. Exatamente, usou a nova determinação, ele pode correr em cima da linha para os lados. Espina. Dida, sensacional! Que defesaço do Dida, hein, Raul? É, 1,92m, talento, resultado é esse tipo de defesa, né? Por todos os ângulos, estamos revendo a cobrança do Espina e a ótima defesa do Dida. Também na final contra o Sporting Cristal, Dida fez uma defesa monumental que com certeza salvou o Cruzeiro e deu o título para o Cruzeiro. Torres se intromete na barreira, o Garay também. Solano vai para a cobrança, pé direito, bateu, Dida! Ainda chance, Dida de novo! Se o título vier, metade dele já tem dono, é do goleiro Dida. Grande defesa, a primeira foi excelente, a segunda foi monumental. Também em 97, Dida conquista com o Brasil a Copa das Confederações, sendo naquele torneio o goleiro titular da seleção. Em 1998, conquista novamente o Campeonato Mineiro e também conquista a Recopa Sul-Americana. Em 98, Dida foi para a Copa com o Brasil sendo o terceiro goleiro e viu o Brasil perder a Copa na final. Nesse ano, pelo Campeonato Brasileiro, Dida foi eleito o melhor goleiro novamente da competição. Com toda essa exposição, o jogador chamou a atenção da Europa, mais precisamente chamou a atenção do grande Milan da Itália. Porém, Dida ainda tinha contrato com o Cruzeiro, e aí tinha um impasse porque o Dida queria sair antes do término do contrato. Porém, o Cruzeiro não queria liberar o jogador.
E aí o que, que aconteceu? O Dida e o Milan entraram na justiça contra o Cruzeiro. Enquanto isso não se resolvia, o Milan ganhou o direito do goleiro ser contratado pelo Lugano da Suíça. Justamente isso aconteceu somente para o Dida continuar treinando e continuar mantendo a forma, visto que com toda essa briga judicial, o Dida não estava mais jogando pelo Cruzeiro. Mas resumidamente falando, o fato é que tudo isso acabou em maio de 1999, onde finalmente o Dida foi contratado pelo Milan da Itália. Pelo Cruzeiro, Dida jogou 207 jogos e conquistou 8 títulos. No Milan, em 99, Dida era apenas o terceiro goleiro. E aí o Corinthians fez uma proposta de empréstimo para o Dida vir jogar no Corinthians. Nesse ano, Dida era o titular da seleção brasileira. Obviamente, como ele não estava jogando no Milan e recebeu uma proposta de um grande clube do Brasil, que era o Corinthians, obviamente ele aceitou. O Dida também em 99 foi campeão da Copa América, jogando muito bem, pegando pênaltis e sendo extremamente também fundamental para a conquista daquele título com o Brasil. Nessa época o Dida já tinha a fama de pegador de pênaltis, mas foi contra o São Paulo que ele realmente confirmou o quão extraordinário ele era pegando pênaltis. Veja a situação, era um jogo contra o São Paulo pelas semifinais do Campeonato Brasileiro. O jogo estava 3 para o Corinthians e 2 para o São Paulo. Aí o juiz marca pênalti para o São Paulo. E aí ninguém menos, ninguém mais que Raí na cobrança. E aí veja o que aconteceu. É ele que é, exatamente, não leva o braço de São Paulo. Vai para a cobrança, Raí, partiu, bateu, Dida! Beleza, Dida pegou o pênalti, o jogo continuou. Mas, minutos depois, o juiz marca outro pênalti pro São Paulo. Raí diz que vai bater novamente. E aí, veja novamente o que, que vira esse segundo pênalti. Raí pra cobrança. 3-2 pro Corinthians. As emoções não cessam. Partiu Raí, pé direito. Realmente, Dida fez algo inacreditável naquele jogo, velho. O resultado foi que o Corinthians se classificou para a final e na final o Corinthians derrotou o Atlético Mineiro e se tornou campeão brasileiro. Naquele ano, Dida foi eleito, sem dúvidas, o melhor goleiro do Campeonato Brasileiro. Aí em 2000, Dida conquista o Mundial com o Corinthians, sendo fundamental na disputa de pênaltis contra o Vasco. O jogo é o título mundial, primeiro histórico. Primeiro organizado, oficializado, carimbado pela FIFA, lá vai Gilberto, Dida no meio do gol. Atenção, partiu, Dida, pegou o penal! Dida faz a galera do Corinthians explodir do Maracanã! Campeão do mundo, lá vai Edmundo, partiu, pra fora! Corinthians, primeiro campeão do mundo! Com Dida jogando muito bem no Brasil, o Milan leva de volta o goleiro para disputar a temporada 2000 e 2001. Porém, assim que recebeu a chance de jogar pelo Milan, em um jogo contra o Leeds United pela Liga dos Campeões, ele falhou feio, bicho. Falhou feio naquele jogo. E o Milan perdeu o jogo justamente pela falha do Dida. Milan måste vara en av favoriterna. Enligt presidenten Silvio Berlusconi. Ett bra skott. Men Dida, och så tappar Dida in bollen i målet. Vilken jättetavla han gör, Dida. Lee Boyer får ju den där gratis i den 87:e matchminuten. Ofattbart. Det är, ja. Det finns absolut ordentlig målvaktstavla. Skottet från Boyer, han är välplacerad. Han ska bara dämpa den där för att få kontroll på den. Och så glider den ifrån honom och in i nätet. Ja, det är som jag säger. Det är, man vet som sagt, bollen är blöt. Det är bara box och bort det. Den studsar ner på fötterna, han har inte kontroll på varandra mållinjen. Nej. Och Lee Boyer ger Leeds ledningen och Milan har inte mycket tid att jaga ikapp en kvittering. Essa falha fez com que ele perdesse espaço no time titular. Ele ainda se envolveu em um escândalo de passaportes falsos. Isso tudo fez com que o Milan novamente emprestasse o jogador ao Corinthians.
Em 2001, assim que chegou no Corinthians, conquistou já de cara o Campeonato Paulista. Porém, disputou a Copa das Confederações com o Brasil em 2001 e o Brasil perdeu para a França nas semifinais. Toda essa queda de produção do Dida afetou muito a titularidade dele na seleção brasileira. E nesse momento foi que o Marcos veio e aproveitou a oportunidade e não saiu mais do time titular, deixando o Dida como goleiro reserva da seleção. Também nesse ano, já como reserva, participa da Copa América com o Brasil sendo eliminado nas oitavas de finais, perdendo para a modesta Honduras. Ou seja, o Dida era para ser o titular da Copa de 2002, porém, ele teve essa queda de rendimento e o Marcos aproveitou e não saiu mais do gol do Brasil. Assim, em 2002, ele vai para a Copa como reserva e se torna, com o time do Brasil, pentacampeão mundial. Já no Corinthians, em 2002, conquista o torneio Rio-São Paulo e também conquista a Copa do Brasil. Apesar do Dida ter sido reserva na Copa do Mundo, ele fez um bom ano pelo Corinthians. E isso novamente chamou a atenção do Milan, e aí o Milan trouxe de novo o goleiro para disputar as temporadas seguintes pelo Milan. Dida chegou no Milan de uma vez por todas para mostrar todo o seu potencial ao mundo. Tanto que nessa temporada ele já chegou conquistando a Liga dos Campeões, pegando nada menos nada mais que 3 pênaltis na final contra a Juventus, se firmando de uma vez por todas como o goleiro titular do Milan. E um fato interessante nessa disputa de pênaltis é que depois do jogo, o técnico da Juventus, o Marcelo Lippi, ele deu uma declaração falando que 4 ou 5 jogadores da Juventus se recusaram a bater o pênalti justamente por causa da reputação do Dida de pegador de pênaltis, meu amigo. Realmente o Dida era sensacional pegando pênaltis, cara. Em 2003, Dida disputou como titular com o Brasil a Copa das Confederações. Porém, nessa competição, o Brasil não passou nem da fase de grupos. Ainda em 2003, conquista com o Milan a Copa da Itália e a Supercopa da Itália. Dida terminou o ano sendo eleito pela FIFA o 13º melhor jogador do mundo. Nesse ano, ele foi o primeiro goleiro brasileiro a ser indicado pela FIFA. Na temporada 2003-2004, Dida conquista o campeonato italiano, sendo eleito o melhor goleiro da competição. Também nesse ano, conquista a Supercopa da Itália. Nesse ano, Dida foi eleito o 3º melhor goleiro do mundo, perdendo para o Casillas, que ficou em 2º, e Buffon, que ficou em 1º. Na temporada 2004-2005, teve aquele jogo contra o Liverpool na final da Liga dos Campeões, onde a partida foi para os pênaltis. Mas, naquela disputa, o Dida não conseguiu demonstrar todo o seu potencial em pênaltis e o Milan acabou perdendo o título naquela ocasião. Porém, no mesmo ano, o Dida conquista com o Brasil a Copa das Confederações, jogando muito e muito bem. Aliás, o Brasil todo fez uma grande competição naquele ano. Nesse ano, Dida foi indicado novamente ao prêmio FIFA de melhor do mundo e terminou o ano sendo eleito o 2º melhor goleiro do mundo, perdendo apenas para Peter Cech. Na temporada 2005-2006, Dida sofre um declínio na carreira, justamente porque essa temporada o Milan passou em branco sem títulos e em 2006 o Dida finalmente foi o titular da Copa do Mundo, porém a gente já sabe o final dessa história, né? Mas há de se ressaltar que o Dida jogou muito bem a Copa do Mundo de 2006 e o gol que ele tomou do Thierry Henry naquelas quartas de finais realmente não tinha o que fazer. E nesse mesmo ano, em outubro, o Dida se aposentou da seleção brasileira. Já na temporada 2006-2007, ele conquista pela 2ª vez a grande Liga dos Campeões contra o mesmo Liverpool de 2005. Também, nesse ano, conquistou a Supercopa da Itália e terminou o ano sendo campeão mundial de clubes. Na temporada 2007-2008 até a temporada 2009-2010, o Milan não conseguiu conquistar mais nada. E Dida começou a cometer alguns erros e aos poucos foi perdendo espaço no time. Tanto que em 2010 ele era somente o 3º goleiro do time rossonero. E em 2010 mesmo seu contrato foi encerrado e ali o seu ciclo pelo Milan finalmente se acaba. Pelo Milan, Dida jogou 302 jogos e conquistou 8 títulos. O Dida ficou metade do ano de 2010, desde quando ele saiu do Milan, e ficou o ano inteiro de 2011 sem clube algum. Em 2012, ele fez uma participação a convite do Milan mesmo para jogar um mundialito de futebol de areia, porém, foi apenas uma participação mesmo. E aí, no mesmo ano, o Dida volta ao Brasil e assina com a Portuguesa. Ele jogou muito bem, fez um grande campeonato brasileiro, ajudou ali a Portuguesa a não cair para a 2ª divisão.
E pelo seu bom desempenho pela portuguesa, Dida chamou a atenção do Grêmio, que o contratou em 2013. Pelo Grêmio, Dida fez um bom trabalho. O Grêmio naquele ano terminou em segundo lugar no Campeonato Brasileiro e chegou à final da Copa do Brasil, eliminando o Corinthians na semifinal com aquele pênalti do Alexandre Pato em cima do Dida. Eu não quero aqui falar mal do Alexandre Pato, mas pelo amor de Deus, bicho. O cara vai bater um pênalti daquele em cima do monstro dos pênaltis que é o Dida. Realmente não dá pra entender o que se passou na cabeça do Pato em cobrar o pênalti daquele jeito. Aí, em 2014, ele assina com o Internacional. O Dida nunca teve problema com torcida, ele sempre foi um cara bem quisto por todos. E até mesmo por isso que ele fez essa mudança, ir para o Internacional depois de estar jogando no Grêmio. Pelo Inter, Dida conquistou o Campeonato Gaúcho de 2014 e de 2015 e também fez um grande trabalho pelo clube. E aí, no final de 2015, aos 41 anos, Dida anuncia o fim de sua carreira, ou seja, anuncia sua aposentadoria. Em toda sua carreira pelos clubes, Dida disputou 745 jogos e conquistou nada menos, nada mais que 24 títulos, incluindo duas Ligas dos Campeões. Pela seleção brasileira, ele é o terceiro goleiro que mais vestiu a camisa amarela. Foram 91 jogos e 4 títulos conquistados, incluindo uma Copa do Mundo. Dida foi um dos melhores goleiros que eu já vi. Eu nunca vi um goleiro com tanta habilidade, com tanto potencial para pegar pênaltis. Ele foi fundamental, porque se não fosse o Dida na Libertadores de 97, o Cruzeiro não teria conquistado aquela Libertadores. E também pela seleção brasileira, ele foi um dos grandes. Pena que ele não conseguiu conquistar uma Copa do Mundo sendo titular. Mas mesmo assim, o histórico dele pela seleção é um histórico para poucos, meu amigo. 4 títulos conquistados e muitos jogos fenomenais pegando pênaltis pelo Brasil. E analisando toda a superação que ele teve, ele foi pro Milan, errou, voltou pro Corinthians, não foi titular do Brasil na Copa de 2002, mas mesmo assim o cara manteve um bom nível, manteve a humildade, conseguiu correr atrás daquilo que ele queria, e ele conseguiu sim os objetivos dele, que foi entrar na Europa, se tornar um grande goleiro. Na Copa do Mundo também, ele foi titular finalmente da Copa do Mundo de 2006, e olhar todo o retrospecto dele, ele ganhou, meu amigo, nada menos e nada mais que 28 títulos em toda a carreira dele. Isso realmente não é para qualquer um. E bicho, eu fiz um vídeo de 3 lances fenomenais que eu achei do Dida. O link tá aí na descrição, bicho. Tá lá no meu Facebook. Se você não conhece o meu Facebook, vai lá, segue a gente lá e deixa o seu comentário de qual dos 3 que você achou mais fenomenal. Porque aqui no YouTube a gente posta uma vez por semana, né? Mas no Facebook a gente tá postando direto lá, cara. Então se você curte, gosta do conteúdo que a gente faz aqui, eu tenho certeza absoluta que você também vai curtir o conteúdo que a gente posta lá. Então corre lá e segue a gente lá. E não esqueça de deixar aqui também nos comentários quem que você quer que esteja aqui na próxima semana. Você é quem decide. E se você curtiu o vídeo, achou legal, achou bacana, deixa aí o seu gostei que ajuda demais. E também se você ainda não se inscreveu no canal, inscreva-se no canal aí pra você não perder os próximos vídeos. Muito obrigado por você ter assistido até aqui e eu vou indo nessa. Eu fui.